Gustavinho Som de Caio, mais uma vez aparecendo no canal. Rapaz, esse meio. Fazendo gambiarra aqui. Falei, Alec, dá um salve aí. Será que sai esse som? É isso aí, ó. Gustavinho The Best of Music. Acesse sua loja, olha o nome ali, ó. Até hoje nunca botou. E aí, Alezinho, manda um salve aí. Valeu, me deixa. Manda um salve assim, pô. E eu, Gustavo, tá trabalhando ou não tá? Botando o Trixel na porta. Tá trabalhando ou tá? Tá. O Alec ali de novo. Ali, Alec. E a nova? Sumiu, pô. E o somzão aí? Aí, ó, ser Trixelzinho, 2 pais, né? Nós termina. Ó, o outro. Pegando poeira. Mais outro. Aí, ó. Bichinho. Pregado. Meu não tá tão baixo ainda não, mas futuramente. A altura do bichinho. É isso aí. Ajuda aí, Eric. O cara aí, pô. Segurar a luzinha aí. Vou filmar vocês, pô. Que aqui é estilo dub. Só navega top. Aí o meu. Fazer a ponta de eixo. É o jeito que tá aqui. Aqui na frente é 4. E é isso aí. E Alec, deu não? Hã? Deu quanto? Hã? 10,95. Tem 10 centavos aí. Deu quanto? 10,95.